galera, que é muito great, sejam bem-vindos ao Mito TV. Vou trazer aí mais um vídeo sobre o Matrix, porque estão me pedindo muito e realmente faltou algumas coisas pra mim falar do filme. É tão lixoso o filme e, cara, eu preciso falar mais de algumas coisas que eu esqueci de falar. Tem algumas bizarrices aí que precisa ser dito. E vamos lá então. Gente, pelo amor de Deus, eu tava vendo os comentários do meu vídeo do Matrix. Inclusive, eu venho aqui agradecer a todo mundo, inclusive os haters aí, os lacradores que estão dando comentário negativo no vídeo, mas não sei se estão ajudando, então eu agradeço muito. O vídeo do Matrix foi uma surpresa pra mim, porque eu não fiz, assim como nenhum vídeo que eu faço, eu não fiz com nenhuma pretensão de visualização. Eu faço o conteúdo que tem que fazer, e se der visualização, deu, se não deu, paciência. Eu gosto de passar o meu trabalho pra frente, né? O meu ideal, minhas ideias aí e tal. E o vídeo, ele foi o mais assistido. Eu achei que ele não ia passar o do Mortal Kombat e fui pego totalmente de surpresa. Então eu tenho a agradecer a vocês. Foi o vídeo mais visto do canal. Obrigado a quem se inscreveu a partir do vídeo. Eu ganhei quase 1000 inscritos por causa do vídeo. Eu fiquei muito contente. E para esses quase 1000 inscritos novos, eu recomendo vocês a olhar o canal aí, que já tem bastante vídeo aí. E são vídeos que não é para ser olhado só no momento e depois esquecido. Vocês podem voltar e reassistir. São vídeos que vale para sempre. É isso que eu gosto. Sempre procuro fazer um vídeo assim. E aqui eu vou fazer mais uma vez aí uma crítica contra o Matrix. Não tanto sobre o filme em si, mas sim as opiniões ao filme. E algumas coisinhas que eu esqueci de falar no primeiro vídeo. Então eu vou mostrar até os sites aí, mano. Como é que pode, cara? A mídia tentando defender o filme a todo custo, sabe? Um filme nojento, chato. Todo mundo que foi no cinema não gostou. É um e outro aí que baixou pirata e assistiu e tá querendo defender só porque não pagou nada. É sempre assim, é nos games, é nos filmes. A pessoa que defende, cara, não, eu acho que não existe exceção. A pessoa que defende uma porcaria dessa aí é porque não pagou nada, ou não assistiu os outros, ou algum parente assistiu e falou bem, ele tá defendendo aquele parente, ou algum site falou bem. Não tem assim um tipo de pessoa que vá tolerar tudo que foi mostrado nesse filme. Cara, pra começar, uma das coisas que eu esqueci de falar, até pra falar, mano, muita gente disse que, ai, tudo aquilo era Matrix, que tudo isso, nossa, mano, as defesas dos caras, os comentários aqui no canal, não, porque o filme era ruim de propósito, porque no começo eles falam que foi feito, mano, olha isso, cara. Os caras estão de... Tem cara defendendo o filme, dizendo que o filme é ruim. Mas é isso mesmo, e a gente tem que aceitar o filme ruim, porque ele foi feito pra ser ruim. Olha o nível que chega da lacração, de tudo, cara. Pagação de pau. Eu não entendo o que essas pessoas ganham com isso, cara. Mano, o filme é ridículo. E quando eu disse que no primeiro vídeo que eu não entendi nada, muitas coisas eu não entendi do filme, é porque o filme é uma merda, não que eu não entendi. Porra, cara. Se eu não entendesse nada desse universo de filmes, eu nem teria canal, mano. Eu entendo muita coisa, claro que eu não sou 100%, mas eu entendo de muita coisa. A mesma coisa é games, eu tenho um canal de games, eu só tenho ele porque eu tenho um vasto conhecimento. Com filmes é a mesma coisa. E eu não entendi, mas é porque o filme é muito em mano. Primeiro, assim, acho que os primeiros 40 minutos... É a mesma coisa que a gente reassistiu o primeiro Matrix lá, só que chato, sem graça, sem... Sabe? Daí a gente fica assim, vendo o Neo passando por tudo aquilo de novo, mas ele tendo que acreditar que aquilo ali é um filme, é um jogo que ele criou. Ai, mano do céu. E aí que eu digo, aquele lugar lá que não é mais Zion, que agora é outro lugar, eu já não lembro mais como é que é o nome daquela bosta, já apaguei da memória já. Eles cultivam morango, cara, eles cultivam frutas. Agora, vê se isso tem cabimento, cara. Se não era só pegar... Tipo assim, os caras conseguiram recriar fruta, mano. Então por que eles não pegaram com aquelas máquinas que eles ficaram amigos, que eu já acho ridículo as máquinas? Uma das máquinas ficaram amiguinho deles. Meu Deus. Então por que não pensaram assim? Se a máquina é amigo dos humanos agora, algumas ali, por que não unem o útil ao agradável? Vamos arranjar uma nova maneira de ter uma energia do que ter que usar humanos. Então, tipo, aquelas pessoas que estão lá, a líder lá, esqueci, a Niobe, por que que ela ainda deixa aquele monte de humano lá sendo usado como bateria? Tipo, os humanos não querem defender os humanos?
As máquinas não tentam resolver o problema da energia, continuam usando humanos, e daí os humanos ficam amigos das máquinas, e as máquinas estão usando humano pra ficar vivo. Ai, é uma baboseira, meu Deus do céu, cara. E é isso que eu queria dizer aqui. E eu fico muito contente com muitas pessoas vindo no meu canal e dizendo assim que, ah, gostei da tua visão, uma visão mais antiga. É que assim, eu sou uma pessoa que... Eu não mudo, entendeu? Eu tenho o meu ideal e sempre vai ser o mesmo até o fim da minha vida. Vai ser assim. Então eu não vou me atualizando conforme o mundo vai se atualizando nas políticas. Eu tenho a minha e vou ser sempre assim. Se eu não gostar, eu falo. Então esse é o canal para as pessoas que gostam de ver um canal verdadeiro. Eu posso estar errado, tipo, você pode falar uma besteira de um filme, mas pelo menos é a minha opinião, entendeu? Vocês podem não compartilhar com a mesma ideia minha, mas é a minha ideia, eu não vendo. Ah, não era melhor eu chegar aqui e dizer que foi muito melhor o filme, que foi bom, que vocês são burros, não entender nada, que eu sou superior a vocês, vocês são burros. Era melhor eu falar isso aí? Era, né? Mas aí, ó, tá vendo? Eu falei a verdade, consegui muitos inscritos com isso, visualização. Coisa que eu nem esperava. Eu nem esperava, fui pego totalmente de surpresa. Eu achei que o filme do... Olha só como é que pode. Eu achei que a análise do filme do Homem-Aranha, que tem no canal aqui, ia bombar muito mais. Me enganei. Não deu nem 10% da view desse vídeo do Matrix. Né? Porque é o que a galera quer ver, porque ninguém fala. É difícil a pessoa falar aí a verdade, porque a verdade... Quem fala a verdade não merece castigo, mas no mundo do YouTube não é assim que funciona. Quem fala a verdade muitas vezes é taxado de burro, de otário, de porque... Tipo assim, pô, o cara tem canal, em vez dele agradar a grande maioria... Não, ele quer agradar a mim, não. Eu não agrado ninguém, meu conteúdo tá aí, gostou, não gostou, foda-se. Agora, olha só, cara. Não dá assim, olha, dá vontade de rir, cara, das matérias dos caras, mano. Olha isso aqui. Deixa eu ver aqui qual que é esses links aqui, acho que é o do meio. Olha isso aqui, mano. Matrix Resurrection, uma crítica ao niilismo social. Olha como inventam palavra de tudo que é jeito pra dizer que somos intelectual. Ao apego, à forma e à cegueira quanto à essência. Meu, mano do céu, olha. Olha as tentativas de tornar o filme algo excepcional. Matrix Resurrection, uma crítica ao niilismo social. Ao apego, à forma e à cegueira quanto à essência. Mano, não força a barra, não tenta transformar isso num troço que não é, rapaz. Não tenta transformar. Aí tem aqui, né, análise do cara aí. Mano, pelo amor de Deus. Metalinguagem e a imposição da indústria cinematográfica. Ó, ainda no primeiro diálogo, ainda no primeiro ato, há um diálogo revelador entre Neil e o seu patrão, proprietário da empresa do game. A conversa não é sobre... Ah, mano, sabe? Ah, eu nem tô afim de ler isso aqui, cara. Nossa, Matrix 2.0, uma realidade gerada por um computador que me aprisionou. Nossa, mano. Meu Deus do céu, cara. Como é que a pessoa se presta a fazer um negócio assim, cara? Pra quê, mano? Como é que a pessoa vai gostar de um negócio assim, cara? Não tem como, mano. A não ser que não é fã do negócio, cara. Eu sou fã de Matrix, não entendi quase bosta nenhuma desse filme, porque é tudo uma baboseira, uma lentidão. Nossa senhora. Olha isso aqui, cara. Matrix é um flop. Aparentemente a culpa é da pirataria. Ah, mano, pelo amor, vai botar a culpa do fracasso do filme na pirataria, meu. Nossa, aí olha aqui, Keanu Reeves doa lucros Matrix ao combate ao câncer. Tudo bem, é uma notícia muito boa, mas isso aí tudo é usado pra poder tapar o sol com a peneira, cara. Esses sites aí, tudo, eles não querem saber disso aí que tá doando, eles querem usar o nome e dizer, não, Obama, Matrix, foda, Keanu Reeves, foda. Parabéns pro Keanu Reeves, é isso aí mesmo, cara. Mas assim, o cara atuou sem a total vontade. Ah, e outra coisa que eu tava esquecendo já. Quando eu disse que o Keanu Reeves ser um mau ator não é normal, eu realmente acho isso, porque é o seguinte, ele encarna no papel. Ele, assim, ele cria, ele faz o personagem existir em todos os filmes que ele faz. Ele se transforma naquilo ali. A prova é o próprio John Wick dele, mano. O cara fez treinamento do exército, fez um monte de coisa pra poder encarnar no personagem. Ele que faz tudo, não tem dublê. Não sei se tem alguma cena que tem lá dublê, mas o cara, ele encarna, que nem o Constantine. Pô, o cara fez uma atuação muito boa, cara. E dizendo, oh, o cara tá de brincadeira, que o Keanu sempre foi mau ator. Eu não acho, cara. Quando ele quer, ele encarna. Aí tu olha a cara dele de babão aí. Aí tu olha pra cara dele. Eu não sei se eu sei usar meus poderes. Aí, qualquer... Mano, passou um rato na frente dele. Parar as balas. Tipo, o cara consegue parar as balas, mas ele não consegue voar. Ah, legal. Muito interessante.
Mano, eu não me lembro. O filme é tão ruim que eu não me lembro se ele deu um tiro no filme. Juro pra vocês, cara. Juro pra vocês que eu não tenho uma cena aqui, ó. Eu vi nesse... aqui, essa cena aqui, eu não lembro nem se existe isso aqui, cara. Olha que parece que ele tá com uma faca na cintura aqui, mano. Ele deu um tiro no filme. Eu juro pra vocês que eu já não me lembro mais, cara. É tão lixo o filme. A única coisa que eu me lembro é ele pulando e correndo e fugindo enquanto o pau tá comendo. E depois, no final, ele sendo carregado pela Trinity na moto. Cara, eu não lembro se ele pega uma arma na mão. Juro pra vocês, cara. Esse filme é tão ruim que eu não me lembro da cena de ação, cara. Com ele, se é que teve, né? Mas teve com o Lacraia. O Lacraia do Lawrence Fishburne, que agora ele virou a Vera Verão. Ah, mano, não dá, cara. É totalmente diferente, descaracterizado, é tudo muito ridículo. Deixa eu ver aqui, mano. Eu tenho mais aqui, ó. Deixa eu ver. 19 anos depois, tal. Quer ver que tem outras coisas aqui, tá? Doou o salário. Matrix, 22 anos depois, estamos conectados. Ah, mano, conectados com o quê, cara? Não dá, mano. Não. Agora, olha isso aqui, cara. Matrix Resurrection é enigmático e romântico. O Estadão já viu o filme. Como é que é? Enigmático. Sim, porque é uma bosta, né? Não entende porra nenhuma. É tudo um enigma mesmo. É um enigma esse filme. Não tem nada de bom descobrir esse enigma. É que um filme é um lixo. E romântico? Cara, ah, meu Deus do céu, velho. O Neil, ele fica vendo a Trinity com um outro cara e uma outra família. Ele é o Cuckold, ele é o cornão filme. Ele fica vendo ela, mas não só sabe que... Ah, eu sinto que já conheci você. Ah, eu sinto que a gente já te conheceu. Ou que tu é alguém parecido. E aí fica... É, ele vendo a mulher e aí tentando convencer ele de que a família... Como é? Nossa, cara. No finalzinho, ele tenta convencer ela ali que ela é a Trinity de verdade. Aí vem a família e fica puxando ela. Ai, mamãe, venha. Cara, que vergonha. E olha esse outro aqui, cara. Matrix Resurrection é uma mistura de... É uma mistura da diversão com a tragédia da existência. Cara, que filme esses caras viram, mano? Tragédia da existência. Que tanta palavra que estão inventando aí, cara. Tanto... Ai, que baboseira, meu Deus. Isso que é lacrar, meu. Inventar um monte de coisa pra poder fazer algo que é uma merda, forçar a goela abaixo. Eu acho que podia traduzir a lacração, pra quem não entende, a forçação de barra. Aquela forçação pra empurrar a goela abaixo. Eu acho que essa é a definição de lacração, porque é um tanto difícil de explicar o que é a tal da lacração. Mas eu acho que é isso, cara, assim... A forma mais fácil de explicar pra quem não entende é forçar a goela abaixo algo que o cara tá vendo que não dá, que cagaram, que destruíram. Não, mas é bom, é que tu não entendeu. E blá, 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 e lacra aqui, e lacra ali, meu Deus, mano. Então esse vídeo aí foi só mais pra conversar com vocês de novo sobre o Matrix aí. E uns falam que vai ter o 5, outros falam que não. Ai, tomara que não, meu Deus. Nossa, imagina o Matrix, meu Deus do céu. E no final, cara, do filme, eu não lembro se eu citei isso no meu primeiro vídeo, ficam eles fazendo uma comedinha, os dois, ficam se olhando de canto e fazendo umas comédias, tipo... Será que eu mato ele? Ah, Trinity falando pro Neil, ele... Ah, não sei... Ah, Cara, isso aí foi um fiasco, cara, foi assim uma tristeza total, eu tava esperando algo supremo, mano. Puta que pariu. Se fosse um remake, era muito melhor. Um reboot. Refaz tudo. Esquece esses atores, tudo aí. Nossa, o Neil aí, ele foi um... Parece que ele fez o filme enquanto ele tava descansando dos John Wick. Né? Que ele tá fazendo o filme do John Wick. Enquanto ele tava gravando os John Wick, né? E aí ele tava descansando, cansado. Ah, vamos chupar o ator aqui. Pra ele poder... fazer o filme, né? Vamos pegar o ator cansado. Mano, ele tá... Olha aqui, cara. Até aqui nesse banner aqui. Olha a cara de cansado. Cara, mano. Tá aqui, ó. Bem aqui, ó. Aqui. Bem, olha a cara de cansado do maluco. Mano, é isso aí, a cara dele, ó. Eu acho que ele fez sem vontade, mano. Eu acho assim que nem foi o negócio da doação do dinheiro pro câncer ali. Eu acho que ele só fez por isso, mano.
Talvez ele fez o filme pensando, olha, o filme é tão, etc. Ele viu o enredo, o negócio lá, né? O esquema que ele tinha que falar, o script. E ele viu, pensou, medo. Cara, eu tenho certeza disso, mano. Pensou, meu Deus, e o que que ele fez? Eu vou doar. Certo? Ele fez já com um pensamento de doação. Cara, o cara é foda, o cara não tem culpa de nada. E que bom que ele doou, que ótimo, que excelente notícia, mano. Né? Só que aí é isso aí, né, cara? Os caras ficam usando isso aí também pra poder dizer que o filme foi excelente, que foi o melhor filme. Não, mano. Não, não, não. O ator é excelente. As ações dele é excelente. Né? Doou 70% do salário. Deve ter sido um salário bem grande. Porque pra ele poder topar, participar, também não ia ser pouca coisa. E é isso aí. Pelo menos tirou um bom proveito aí. Fez o combate ao câncer. Né? Pelo menos tirou um bom proveito desse lixo. Acho que a única coisa boa da história desse quarto filme foi isso aí, ó. Essa doação aí. Muito bom, cara. Muito bom. Bom, acho que é isso. Vou finalizando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Dá uma olhadinha no canal se quiser virar membro aqui também pra ajudar. Eu vou agradecer bastante a continuar o conteúdo. Deixa o like, comenta aí bastante o que achou do vídeo. E é isso aí. Falou!